Oi, gente, tudo bem aí com vocês? Hoje vamos falar de um tema que eu acho que muita gente passa por isso, né? E o tema é o seguinte: tem dia que não tô afim de fazer o sexo de jeito nenhum, e eu vou te dizer que tá tudo bem se você não quiser o sexo naquele dia. O que eu tô querendo dizer é que, assim, acolha as suas vontades, acolha a sua decisão do dia. Isso é super importante. Você se identificou com esse tema? Então vamos lá, vamos trazer um pouquinho para essa questão para a gente poder trocar alguma ideia junto? Vamos lá! Então, quem é que não passou por algum dia de que não estava afim de jeito nenhum de fazer o sexo naquele dia? Fazer amor, sei lá, como transar, como você quiser falar, né? Quem é que nunca passou por isso? Não tô afim. Mas acaba tendo a relação, acaba fazendo sexo naquele dia porque tem receio de criar uma condição constrangedora na relação ou porque simplesmente quer agradar a parceria. Você fez a pior escolha da sua vida, tá certo? Não é o melhor caminho. Gente, não tá afim naquele dia? Tá tudo bem. Faz parte. Tem dia que você tá exausta, você tá cansado, você não tá afim realmente, você tá mais afim de querer colocar a cabecinha lá no travesseiro e dar aquela relaxada de uma outra forma que não através do sexo. E tá tudo bem, acolha a sua decisão. Ela é importante, não se sinta culpado, culpada por conta disso. Tem dia que a nossa cabeça aqui, ó, não tá legal. E a gente precisa entender que somos humanos e que faz parte não querer sexo naquele dia. Eu vou fazer uma comparação, que talvez você pode achar até meio esdrúxulo, mas não é não. Eu não tenho vontade de comer arroz e feijão todo dia. Então tem dia que eu tô afim, tem dia que não. E aí eu vou falar não quero. Com isso eu vou estar rejeitando o prato de comida? Óbvio que não, gente. Só não quero comer naquele dia. Então veja, a revista Vogue, ela fez uma pesquisa, né, muito interessante, e aí eu tô falando sobre esse tema hoje justamente para você não fazer parte dessa estatística. Essa pesquisa foi feita com mulheres a partir dos 40 anos de idade e mostrou que 60% das mulheres aqui brasileiras, elas fingiam orgasmo na relação sexual justamente porque não queriam criar esta condição constrangedora na hora do sexo e chegar para a parceria e dizer, olha, hoje eu não estou afim. Então o que, que elas fizeram? Foram lá, transaram só para constar, fingiram o orgasmo para poder então ficar a coisa legalzinha, o parceiro não se sentiu uma porcaria porque o homem acha que ele que é responsável pelo prazer da mulher. E aí então o sexo ficou desse jeito naquele dia. Você quer fazer parte dessa estatística? Não, né? Pula fora disso. Precisa haver um diálogo sincero, direto e reto com a sua parceria. Se eu não estou afim hoje, não estou afim hoje. Isto não significa que não gosto mais de você, que não quero mais transar com você, que não sinto mais desejo por você. Não quer dizer nada disso. Só quer dizer o que é. Hoje estou cansada. Hoje não estou afim. Hoje estou estressado. E coisas desse tipo. E acabou. Tenha essa comunicação direta. Sinalize para a sua parceria o que de fato está acontecendo com você no dia. Eu tenho absoluta certeza que o outro lado vai conseguir compreender se você for firme, direto e reto naquilo que você está expressando sobre o que está acontecendo no dia. Fica a dica para você. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquele joinha, compartilhe e não deixe de se inscrever aqui no meu canal. Muito obrigada pela sua audiência de sempre, um beijo enorme e até o próximo vídeo.